ser um verdadeiro shot, deve ser autêntico. A gente dança até com... Bom, então eu vou continuar lá trazendo meus convidados. Trazendo as convidadas agora. Vou trazer aqui um convidado aqui para cantar lá. Ele é lá de São Caetano, pé de Caruaru. Tim Ramalho vai participar aqui, cantando uma música com a gente. Meu grande amigo, me ajuda aqui, meu irmão. Boa noite, Serrita. Vamos dar uma voltinha no sertão de Luiz Gonzaga. Vamos pro Ceará. Quem sabe canta. Felicidade cantar.